É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem de mais um trabalho, hein? Com certeza, mais um dedicado a vocês. Que percorre Slide pelo Brasil em caminhões. Aos fãs mirins, galera do Fogão. Tá aí. Cerezão especial, final de ano 2013. Mais um CD pra ficar na história. Mama, take this badge off of me. Aí canta, hein? Zé Romário, os Stations. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. 2014 veio aí. I feel like knocking on heaven's door. Um abraço a você que teve momentos ruins esse ano. Knock, knock, knock on heaven's door. Momentos difíceis aí na sua vida, amigão. Para muita gente, 2013 vai ser inesquecível. Para muita gente aí, amigão, 2013 ficou na história, hein? Para mim mesmo aí foi a data 16 de junho. E o mundo tá aí, Miguel. Já que vimos então, já que viemos então pra terra, vamos fazer o que há de melhor pra deixar um bom nome aqui. Feliz 2014, meus fãs. Tudo bom. Knock, knock, knock on heaven's door. Knock, knock, knock on heaven's door. Knock, knock, knock on heaven's door.